O povo há que vai atrás 28% no poder de compras. O governo há que procurar para melhorar a situação aqui, no momento não aqui, está para entre 25% com a rainha back. Foi o governo aqui, para o povo for para melhorar o poder de compra. E aí, o Rio Homber também papia, a instrução de soltada para nós usar, que o documento que está lendo de um parlamento, o documento que o soltada está preparado para. E tem caso aqui, está bom para nós acordar, para sobra não duvidar que se está botando uma família que aproveitar dessa situação, e como placa de pueblo, está botando uma família ou de ver, tem que o soltada está botando na cabeça do país aqui, como é ministro-presidente do país Aruba, e tem que por papia de plundramento. Está bom para nós até recordar. O povo foi, passou nós aí na papia de overscreding, está algo castigável, está um hecho irresponsável. Senhores, hora que nós tende e teme bem diante, partido movimento eleitoral do povo, seu governo e tempo, de e ainda não manejar o país aqui, abai houve na 557 milhões de florins, com a surpassar o presupuesto do país Aruba. Então, a mim está apontando para mim, senhor, para que não aplicar e preocupação e tempo aí, hora que o governo decidir de fazer o overscreding de 557 milhões?